A APAE atua há 46 anos no município de Osório, atendendo pessoas com deficiência. Atualmente, são 187 crianças atendidas na área da saúde, assistência social e educação. A gente encerra um ano assim, de muito sucesso, apesar da pandemia. E foi um ano bem produtivo em função da pandemia, mas muitas coisas boas, muitos projetos. Um dos projetos é realizado em parceria com a Emater. É um trabalho muito gratificante, né? Já estamos aqui em parceria há mais de 5 anos. Começou com o projeto Abraçando a Natureza, né, que foi sempre motivador das nossas ações. A gente foi aperfeiçoando, cada ano a gente faz um planejamento junto com as professoras, com a coordenação pedagógica e executa ações durante o ano, visando assim a segurança alimentar, o cuidado com o meio ambiente, a saúde, a inclusão, né, tanto dos assistidos aqui pela Emater como das suas famílias, a interação com a comunidade. Então a gente trabalhou bastante o trabalho com a horta escolar, com as plantas, os plantios, o cuidado com os resíduos, né? Foi instalada uma composteira também, então toda a comunidade escolar se envolve, as merendeiras, os alunos, os professores, para fazer com que o processo da compostagem aconteça. Então sempre houve a questão da separação do lixo bem presente nas nossas ações. Com isso a gente vem interagindo todo ano, né? É um planejamento continuado que a gente executa, né? E sempre buscando isso, a interação, a inclusão desses alunos também com as suas famílias e a comunidade escolar. Para nós é muito gratificante, é um espaço muito acolhedor, né? A gente se sente renovado cada vez que vem aqui e trabalha com eles. Mariana é mãe de uma aluna atendida pela instituição. Ela fala sobre a importância da APAE para o desenvolvimento da filha. Ah, aqui é muito bom. Todo esse tempo que a Laura tem o atendimento aqui, ela desenvolveu muito, né? Tudo, sim, porque ela não sabia caminhar, ela não... Assim, tudo que ela aprendeu e agora está aprendendo a falar, muita coisa. Muitas coisas, assim, que ela aprendeu, tudo foi aqui, né? A base dela é aqui, porque aqui, assim, eu acho que é uma oportunidade para as crianças que precisam, né? Porque ajuda muito, muito. Ajuda muito a gente que, né, que tem dificuldade para conseguir criar, para conseguir assim, desenvolver uma criança com deficiência, né? Com problemas de saúde, assim, que, né? Às vezes é uma novidade para a gente, né? O relacionamento com a criança que é deficiente. E eles aqui ensinam tudo, ajudam a gente em tudo mesmo. Então o apoio não é só para a Laura, né? Para ti também. Para mim também, totalmente, totalmente. Olha, eu me vejo firme até hoje, eu acho que é pela ajuda que eu tenho aqui. Para encerrar o ano, a instituição recebeu doação de 70 quilos de arroz. Quem vai ser beneficiado é nossas crianças. A gente tem um grupo de crianças muito carente. Papai Noel vai entregar nas casas das nossas crianças carentes, que não são poucas. Veio para nos ajudar um monte. É dando que se recebe. Então, chega no final, a gente recebe aquilo que a gente dá durante todo o ano.